Fala galera, beleza? Vitor Samegini aqui novamente. E bom, agora a gente está na aula 18, né, gestual número 2. Já tem a imagem aí do grande Frank Zane, né? Para quem não conhece, ele foi um grande fisiculturista ali da época do Arnold e tal. Peguei essa imagem como referência, a gente vai estar trabalhando em cima dela. Diferente da aula anterior, que eu peguei uma esfera, né, e comecei a trabalhar em cima, eu vou pegar agora um manequim já para agilizar o processo, né? A gente já entendeu como é que faz para ficar puxando, reconstruindo malha, essas coisas. Então, para facilitar o processo, a gente já tem uma base mesh para trabalhar essa questão de musculatura, volumes e proporções. Nada mais fácil do que já pegar uma base, né? Então, aqui dentro de tool, eu vou pegar esse Nick Human, inserir ele na minha cena, vou dar uma limpada nele. Beleza? Praticamente a mesma coisa que a gente fez com o personagem na anatomia. Então a base eu não preciso. Posso deletar a base. O olho também não preciso. O crânio também não. Precisa só do modelo. O modelo, lembrando, a gente precisa tirar aqui em layers. Ele vem com algumas layers. A gente vem deletando tudo para conseguir fazer o Dynamesh, para aplicar o Dynamesh. Vou aplicar já o Dynamesh. Geometry. Dynamesh 128, interessante. 128 acho que já funciona bem. Só agora para dar uma acertada, né? Então vou tirar algumas coisas que. Tirar não, né? Vou mofar aqui, ó. Não vou ficar trabalhando com dedinho, essas coisas. Né? O foco não é esse. E a simetria aqui. Tirando qualquer tipo de informação que possa me atrapalhar, né? Vamos fazer outra pessoa aqui. Vou acabar falando um pouco menos agora nesse vídeo, mas a ideia é que a gente vem vendo até aqui, sempre olhar, né, os pontos de marcação, né, os landmarks. Analisar a distância de um landmark para outro e vim trabalhando com as partes positivas e negativas. Aqui, por exemplo, a gente tem essa área negativa e essa área negativa. Então, essa silhueta, né, essas marcações aqui, são coisas que vai fazer eu acertar tanto distância, né, proporção de braço. Ficar sempre atento com a silhueta, o quão saltado é o músculo, né, quão grosso é a superfície, mesmo os volumes, onde está tensionado, onde está relaxado, né, no caso aqui ele está quase todo tensionado por questão da pose, então o músculo está bem rígido, mostrando bastante fibra. Você tem que estar bastante com essas coisas. Então, o processo que eu vou estar fazendo é o mesmo que a gente vem fazendo em todas as aulas. Tá? Olhando, observando e colocando em prática, né? Colocando no nosso modelo. Beleza? Então, vamos lá. Uma coisa que eu sei que eu não vou trabalhar é a região das pernas. Então, posso deixar aqui só para ter uma composição do personagem inteiro. Vou dar uma alterada aqui. Inicialmente, só para fazer uma blocagem inicial de musculatura, eu vou utilizar a simetria. Mas assim que eu aumentar um pouco mais o Dynamesh, eu já vou quebrar a simetria, até para fazer os braços, né, e fazer todos esses ajustes. Lembrando que isso é um sketch, é um estudo, precisa ser um estudo rápido. É, claro, um estudo consciente, com bastante observação.
Bom, galera, chegamos nessa parte, nessa etapa do processo. Acredito que aqui já foi um excelente estudo, né, até essa parte onde a gente consegue trabalhar com bastante volume, proporção e tudo mais. Claro que se você tiver um tempo a mais, é interessante sim você finalizar projetos, você talvez detalhar mais, colocar mais resolução, né? É sempre interessante. Aqui a ideia era pegar o gestual a partir da musculatura. Lembrando que sempre os modelos que a gente produz aqui não é um likeness, né? O likeness seria uma técnica mais avançada para você reproduzir uma peça. Aqui é a gente pegar a essência de uma imagem e passar para o 3D, seja ele em proporção, tamanho, né, rigidez de músculos e essas coisas. Tá? Então, ficou aqui nossa peça. Na parte das costas a gente não chegou a trabalhar tanto, só com alguns volumes, né? Porque a nossa imagem ali está de frente, como eu falei na aula passada, tentar trabalhar mais com o que eu estou olhando aqui agora. Beleza? Então, é assim, fazer vários estudos desse vai aprimorar cada vez mais a sua percepção. E se de repente você se propor a fazer uma maratona aí de uma semana, ou até mesmo de um mês, e todo dia, ou dia sim, dia não, se propor a fazer um desse por dia, um estudo assim por dia, acredito, com certeza, porque funcionou comigo também, tá? No final desse processo você vai ter evoluído muito, tanto questão de velocidade de modelagem, quanto a sua percepção. Quanto mais você modela, mais você produz, mais você vai ficar, digamos, refinado, né? Então, estudem bastante, produzem o modelo de vocês e eu vejo vocês na próxima aula. Valeu!